Amém, a paz do Senhor Jesus seja com todos. Aqui é o irmão presbítero Cristiano, da IAB de Mauá. E nós estamos aí na reta final, né? Está chegando aí o grande dia, né? O dia tão esperado, o dia que nós todos estávamos trabalhando para que esse dia chegasse, né? E graças ao Senhor Jesus, né? Estamos aí já no próximo domingo, já no dia 8, o grande dia, né? O dia de um Natal para Cristo. É o dia de nós darmos o nosso melhor para o Senhor Jesus. Né? Jesus, ele fez o melhor dele por nós. Jesus deu a sua vida por nós, né? E tudo que nós pensa acerca do Senhor Jesus, ele fez por nós. Ele deu a sua vida por nós. Ele se entregou por nós. Ele se entregou como um cordeiro mudo por nós. E ainda nos dias de agora, nos dias de hoje, ele continua nos abençoando. Porque ele deu a sua vida por nós. Ele deu de si mesmo por nós. Ele deu do seu espírito. Ele deu da sua palavra. Ele deu para nós a sua paz. Ele deu para nós exemplo. E ele deu para nós as primícias do seu espírito. E nós temos a oportunidade de anunciar o Senhor Jesus em qualquer lugar. Nós temos a oportunidade de dar um bom exemplo, né? Dar um bom testemunho. E agora no dia 8 a gente tem a oportunidade de contribuir com todo o nosso coração, com toda a nossa alma, para essa obra que é maravilhosa, essa obra de alcançar almas. Então vamos dar o nosso melhor para Jesus neste dia. Vamos dar o nosso melhor. É a nossa chance, é a nossa vez de dar o nosso melhor para Jesus. A nossa melhor contribuição, a nossa melhor oferta em nome do Senhor Jesus. Amém? Então Deus abençoe a todos e até mais.